casa de Jessé. Aí Samuel vai abrir o verbo e vai dizer: eu vim consagrar um homem aqui dentro da tua casa a rei sobre Israel. Eu vim tirar quem é rei aqui dentro da tua casa. A Bíblia Sagrada, ela vai nos dizer, querido, que Jessé faz com que comece a passar todos os seus filhos diante do profeta. Vai passar Eliabe, vai passar Abinadab, vai passar, aleluia, os filhos, aleluia. Aí Deus vai bradar o coração do profeta Samuel dizendo: eu não tenho escolhido nenhum destes, porque eu não olho como o homem olha, eu não vejo como o homem vê. O homem vê tão somente a aparência, aquilo que está no exterior. Eu vejo aquilo que está por dentro. Eu não tenho consagrado nenhum destes. Aí Samuel vai fazer uma pergunta. E qual é a pergunta, pastor? Samuel vai perguntar: acabaram-se porventura os mancebos? Aí Jessé vai dar uma coçada na cabeça e vai lembrar de Davi. Ele diz: ainda falta o menor. Mas onde é que está ele? Ele está lá no campo apacentando as ovelhas. Aí Samuel vai dizer: ora, nós não nos assentaremos à mesa antes que este menor, ele se apresente aqui diante de nós. A história e a Bíblia vai nos contar, querido, que mandam chamar Davi. Quando Davi chega, Deus fala ao coração do profeta dizendo: aí está aquele a quem você deve ungir. Quem sabe se eu tenho dito, mas Deus é pequeno. Quem sabe se eu tenho dito, Deus não tem estatura. Quem sabe se eu tenho dito, Deus não serve para ser rei, é ruivo. Quem sabe se eu tenho dito, Senhor, não serve para assumir o trono, é pequeno. E quem sabe Deus está bradando no céu dizendo: eu não vejo como você vê, eu não olho como você olha, aleluia, eu não trabalho como você trabalha, eu não consagro como você consagra. Eu consagro justamente aqueles a qual a sociedade não dá nada, a qual a sociedade rejeita, a qual justamente ninguém dá absolutamente nada. Então existiu, querido, pelo menos três tipos de unção no Antigo Testamento. A unção para ser rei, Davi vai ser ungido a rei. Qual era a outra unção, pastor? A unção para ser profeta. 1 Samuel capítulo 19, 1 Reis, perdão, capítulo 19, versículo de número 15. O próprio Deus vai chegar para Elias e vai dizer: Elias, volta ao teu caminho por onde tu viestes, pelo deserto, e unge Eliseu como profeta em teu lugar. Essa é a segunda unção, querido, que a Bíblia nos fala. A unção de rei é a primeira, a unção de profeta é a segunda. Existe uma outra terceira unção, e qual era ela, pastor? A unção para ser sacerdote. Em 1 Samuel capítulo de número 7, versículo de número 1, a Bíblia nos diz que quando a arca chega na cidade de Kiriat e Jearim, onde é que a arca chega, igreja? Kiriat e Jearim, diga para mim, Kiriat e Jearim. A Bíblia nos diz em 1 Samuel capítulo 7, versículo 1, que quando a arca chega na cidade de Kiriat e Jearim, logo imediatamente os anciãos daquela época, eles chamam Abinadab para que a arca ficasse em sua casa, para que a arca ficasse em sua residência. Mas quando eles chamam, aleluia, Abinadab, imediatamente eles vão chamar também Eleazar. Eleazar, querido, vai nos dizer a Bíblia Sagrada, no capítulo 7, versículo 1 de 1 Samuel, nos diz que ele vai ser ungido, nos diz que ele vai ser consagrado a ser sacerdote, porque só quem poderia se aproximar da arca eram os sacerdotes, porque só quem poderia tocar na arca eram os sacerdotes. E isso a Bíblia vai nos dizer em 1 Crônicas, capítulo de número 15, que tais foram escolhidos pelo Senhor, chamados pelo Senhor, separados para o Senhor, para tal ofício. Pois bem, mas Isaías, aqui no capítulo 10 e no versículo 27, que é o tema da campanha, ele não vem falando sobre a unção de sacerdote, ele não vem falando sobre a unção de profeta, ele também não vem falando sobre a unção, querido, de rei, ele vem falando de uma unção que viria para despedaçar junto. Ele vem falar de uma unção que não é para rei, não é unção de ungir rei, não é unção de ungir profeta, não é unção de ungir sacerdote, aleluia. Ele vai ser tomado por Deus para profetizar acerca de uma unção que viria para despedaçar jugos, que viria para, aleluia, aleluia, despedaçar cadeias.
cadeias demoníacas. Ele vem querendo falar de uma unção específica. Não era a unção de rei, de 1 Samuel capítulo 16, versículo 13. Não era a unção de sacerdote, de 1 Samuel capítulo 7, versículo 1. Mas também não era a unção de profeta, aleluia, de 1 Reis capítulo 19, versículo 15. Era a unção que Deus estava derramando dos altos céus para colocar o ponto final, para quebrar todo jugo de Satanás e para dizer ao povo dele: ei, vocês têm dono, vocês não são qualquer um, vocês não são a palha de peixes a cair, vocês têm dono. Era como se Deus estivesse dizendo assim: ei, a unção que será derramada, a unção que será vertida em favor de vocês, vão fazer de vocês uma bomba atômica na mão do Senhor. Vão fazer de vocês pessoas a qual o mundo vai olhar para vocês e não vão entender particularmente nada. Glória! Glória! Você crê nisso? Glória a Deus! Mas que unção é essa, pastor? Pergunte ao irmão que está ao seu lado: você sabe que unção é essa? Qual que é? Boa pergunta. É a unção de Isaías capítulo 61. Quando Isaías vai profetizar dizendo: porque o Espírito do Senhor Deus me... Aleluia. O Espírito do Senhor fez o quê? Me ungiu. A unção aqui não é para quebrar jugo. A unção aqui, querendo perdão, não é para sacerdote. A unção aqui não é para rei. E a unção aqui não é para profeta. Essa unção que Isaías vai falar aqui no capítulo 10, versículo 27, é a mesma unção de Isaías, aleluia, essa unção aqui de Isaías 10, 27, é a mesma unção de Isaías capítulo 61. Diga para o seu irmão: era uma unção para pregar. Era uma unção para pregar. Era uma unção para libertar. Não, diga mais uma vez, diga para ele: era uma unção para pregar. Era uma unção para libertar. E era uma unção para curar. Aleluia, Deus. Por quê, pastor? Porque esta unção, querido, ela vai fazer toda a diferença na minha vida e na tua vida. Deus te trouxe aqui nesta noite para liberar na tua vida esta unção. Não é unção para você reinar. Não é unção para você profetizar. Não é unção para você... Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor para todos sempre. Glória a Deus. É um unção, querido, para curar a tua alma. É um unção, querido, para te libertar. Aleluia. E era um unção, querido, e é um unção. Louvado seja o nome do Senhor para todos sempre. Para que você, a partir de hoje, comece a fazer aquilo que Deus quer que você faça. Glória a Deus. E a Bíblia vai nos dizer, irmãos, que esta unção, ela tem um poder tremendo. Que unção é essa, pastor? É a unção de Joel capítulo 2, versículo 28. Aleluia. E qual é a unção de Joel capítulo 2, versículo 28, pastor? Joel vai profetizar dizendo: e acontecerá que no final dos dias eu derramarei o meu Espírito sobre toda a carne. Vossos filhos e vossas filhas profetizarão. Vossos velhos terão sonhos. E os vossos jovens terão visões. É a unção de Isaías 44, versículo 3, quando Deus vai falar: porque eu derramarei água sobre o sedento e rio sobre a terra seca, eu derramarei o meu Espírito sobre a tua posteridade. Que unção é essa, pastor?
é a unção que Jesus profetizou lá em João capítulo 14, versículo 16, porque ele diz: eu voltarei ao Pai e ele vos enviará o outro consolador. Que unção é essa, pastor? É a unção, querido, que em Atos capítulo 1, versículo 4, Jesus Cristo, depois de morto, aleluia, e ressuscitado, ele vai chegar para os discípulos e vai dizer: não se ausente de Jerusalém, mas permaneçam em Jerusalém, até que no alto vocês recebam a promessa do Pai, da qual vocês de mim ouviram. E que unção é essa, pastor? É a unção, querido, de Atos capítulo 1, versículo 8, onde Jesus Cristo se assunto aos céus, ele vai dizer: por quê? Aleluia! Por quê? Aleluia! Por quê? Aleluia! Vocês receberão poder a descer sobre vós o Espírito Santo do Senhor. Aleluia! E a palavra poder, querido, segura aí para daqui a pouco você bater palma. E a palavra poder, querido, ela tem pelo menos duas variantes. E que variantes são essas, pastor? No latim, querido, ela significa dunamis e dinamos. O que significa dinamos, pastor? Dinamismo, ou seja, dinâmico. Pode observar, querido, que o crente cheio do Espírito Santo, cheio da unção de Deus, ele não se contenta em estar parado. O seu desejo está fazendo a obra, está pregando, está pregando. O que é isso, pastor? É o poder, é o dinamismo, é o dínamo de Deus derramado sobre a igreja, sobre a noiva dele. E a segunda variante, pastor, que quer dizer dunamis? A palavra dunamis, querido, traduzindo para a nossa língua portuguesa, ela quer dizer dinamite. Olhe para o seu irmão e diga: dinamite. Aleluia. Quando Jesus Cristo, em Atos capítulo 1, versículo 8, ele vai ser assunto aos céus, mas antes de subir aos céus, ele vai olhar para os discípulos e vai dizer para eles: ei, vocês receberão poder. Jesus Cristo está dizendo assim: ei, vocês receberão dinamite sobre a vida de vocês. E para quem vai servir essa dinamite, pastor? Vai servir, querido, para que quando você chegue nas regiões de trevas, Deus te use como homem bomba. Mas escuta aqui, esse homem bomba não é para você se destruir, até porque a Bíblia diz que os suicidas não herdarão o reino dos céus. Este homem bomba que Deus quer fazer com que você se torne é para que você exploda, querido, e a glória do Senhor seja vista. Então uma coisa, querido, quando Deus resolve levantar alguém sobre a face da terra, e enche ele, capacita ele, unge ele, consagra ele, separa ele para a sua obra, Deus está dizendo: se prepara, porque a partir de hoje você não será normal, você irá explodir. Quanto Deus de profeta sobre ele, que se prepara. Você, aleluia, ele não escutou, disse para ele: se prepara. Aleluia, se prepara, porque a unção de Deus, ela vai te pegar, ela vai te catar. Não adianta você querer se esconder, não adianta você querer fugir, não adianta, querendo, você, ah, Jesus, vou falar, não adianta você tentar fugir, não adianta você tentar se esconder. Mas por que, pastor? Já dizia o salmista no Salmo 139: para onde eu me irei do teu espírito? Ou para onde eu fugirei da tua face? Não tem para onde correr, não tem para onde se esconder. Se Deus te escolheu, é você mesmo. Se Deus te consagrou, é você mesmo. Se Deus te capacitou, é você mesmo. Glória a Deus. Palavra, papai. Isaías 10, 27 vai estar falando acerca desta unção. A unção que faz a diferença, irmão. A unção que envolve o homem, que envolve a mulher. Aleluia. É, meu Deus. A unção, querido, que muitas vezes, quando estamos fracos, aleluia, ele se apresenta diante de nós e diz: agora é que você está forte, porque o meu
poder vai se aperfeiçoar justamente nessa tua fraqueza. Que unção é essa, pastor? É justamente a unção que vai fazer toda a diferença. É a unção que vai quebrar o jugo. É a unção que vai despedaçar, querido. Aleluia, todas as cargas que o inimigo tem colocado não na tua vida, porque você já foi lavado e remido pelo sangue do Cordeiro. Mas aonde é, pastor, que Deus vai usar na tua casa, na tua família, entre os teus? Aleluia, Deus, escuta que Deus não vai trazer de fora para fazer a obra lá. É você mesmo que Deus vai usar dentro da tua casa. Aleluia. É você mesmo o profeta da tua família. É você mesmo a coluna da tua casa. Por mais fraco que esteja, por mais debilitado que esteja, mas nesta noite Deus marcou este encontro aqui comigo e contigo, somente para te dizer: esta unção será derramada sobre a tua vida. Você não voltará para sua casa do jeito que você veio. Você não voltará para sua residência da mesma forma que você veio, porque esta unção ela vai ser derramada sobre a tua vida e você sairá daqui, querido, cuspindo fogo, como a gente fala lá no Nordeste, na cara do cão, na cara do capeta. Aleluia. Você crê, querido, que enquanto você está aqui nesta noite adorando, tenta cavanaia, cante o covanaia, levante o covanaba, cante o covanaia, cante o covanaia. Enquanto você está adorando a Deus aqui, Deus manda te dizer nesta noite que Ele está indo no teu lar, está indo na tua casa e está desfazendo a Deus, e está desfazendo toda a obra do inferno. Ao som que quebra o jugo, ao som que despedaça o jugo, Deus já está falando. Isaías profetiza para este povo que o cativeiro ele teve um início, mas também ele terá um fim. Isaías profetiza para este povo que eles choraram até agora, mas a partir de hoje eles terão que sorrir novamente. Aleluia. Isaías diz para este povo, para este restante que voltou do cativeiro, diga para esta nação, para este restante que voltou do cativeiro da Síria, que eu estou despedaçando, que eu estou, aleluia, destronando, que eu estou aniquilando com todas as obras do inferno sobre a vida deles. Eu me decidei, aleluia. É como se Deus estivesse dizendo: eu desci sobre a terra, eu desci sobre a terra, eu escutei a oração do povo, eu escutei o clamor dos levitas, eu escutei a voz dos sacerdotes, eu vi os sacrifícios sobre os altares. Eu vou mudar a história, eu vou mudar a essência. Aleluia. Eu vou transformar este choro dele em risos. Eu vou mudar a história. Este povo será lembrado. Aleluia. É por isso que no capítulo 61 e no versículo 7 ele vai dizer, aleluia, que no lugar da vergonha deles eles teriam dupla honra, que no lugar da tristeza Deus colocaria o espírito de alegria. É por isso que Isaías vai profetizar dizendo que Deus é aquele que trabalha para aquele que nele espera. Eita, Jesus, queridos, a unção de Deus ela faz toda a diferença. Aleluia. Tem unção aí, irmão? Aleluia. Tem unção aí? Aleluia. Eu vou deixar você adorar a Deus pelo menos por 30 segundos. Eu vou deixar adorar você adorar a Deus pelo menos por 30 segundos nesta noite. Aleluia. Aleluia. Talvez você tenha chegado aqui nesta noite querendo dizer: Deus, fala comigo. Talvez você tenha chegado aqui nesta noite dizendo: Deus, eu estou prestes a desistir da caminhada. Aleluia. Talvez você tenha chegado aqui nesta noite dizendo: Deus, eu não estou aguentando mais. Muda a minha história, muda a sorte dela. E Deus está dizendo: eu estou disposto, predisposto a derramar essa unção sobre a tua vida. Aleluia. Eu estou disposto e predisposto a mudar a tua história nesta noite. A história de derrota, a história de fracasso, a história de lágrimas, Deus ele vai pegar todas elas e vai arrancar a página para começar a escrever uma nova história.
história sobre a sua vida. Deus manda te dizer esta noite: ei, mulher, o que passou, passou. Aleluia. O que passou, passou. Ei, Deus manda profetizar para uma mulher aqui e dizer para ela: ei, o que passou, passou. Isaías 43, versículo 18. Deus vai dizer: ei, não vos lembreis das coisas passadas e nem considereis as antigas. O que passou, passou. O que passou, passou. O que passou, passou. Deus manda te dizer esta noite: ei, eu estou fazendo. Eu estou fazendo uma coisa nova sobre o teu viver. Aleluia. Será que você pode adorar a Deus por 30 segundos? Será que você pode adorar a Deus por 30 segundos? Será que você pode adorar a Deus por 30 segundos? Eu não sei de que forma você adora, se é chorando, eu não sei de que forma você adora, se é falando em línguas estranhas, eu não sei de que forma é que você adora, mas eu te convido a adorar ao grande da Galileia nesta noite. Eu te convido a adorar, querido, aquele que nunca perdeu uma batalha. Eu te convido a adorar, querido, nesta noite, aquele, querido, que tem o poder das sete igrejas sobre a sua mão. Eu te convido nesta noite a adorar, querido, aquele que passeia entre os sete castiçais de ouro. Eu te convido a adorar aquele, querido, que João viu lá em Patmos. Aleluia, que seus pés, aleluia, feito uma torre refinada na fornalha. Da sua boca saiu uma espada aguda de dois gumes. Eu te convido a adorar Deus nesta noite, querido, aquele que seus cabelos são brancos como a neve. Eu te convido nesta noite a adorar aquele, querido, aleluia, que tem os sete espíritos na palma da sua mão. Eu te convido a adorar aquele, querido, em cuja escrita, em cuja coxa e manto está escrito: ele é rei dos reis, ele é senhor dos senhores. Eu te convido a adorar aquele, querido, aleluia, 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 que venceu a morte, e venceu a morte. Onde está a tua vitória? O inferno, onde está o teu aguilhão? Eu te convido nesta noite a adorar aquele que te transportou do império das trevas para o reino da luz. Adora ele, adora ele, adora ele, adora ele, adora ele, adora ele nesta noite, adora ele nesta noite, porque toda a carga será arrancada do teu ombro e todo o jugo no teu pescoço, e o jugo será despedaçado por causa da unção. Aleluia, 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 aleluia. Todo jugo será despedaçado por causa da unção. Eu desconheço outro método, eu desconheço, querendo outra coisa que despedace o jugo do inferno, que põe o inferno para correr, para engatar a marcha ré e para ter retirada, a não ser a unção do Senhor. A unção dele, querido, é tudo. A presença dele é tudo em nossa vida. É por isso que quando Davi cai com Betseba, que é repreendido por um profeta na Natã, ele vai escrever o Salmo 51. E no Salmo 51, o Davi, o rei Davi, vai dizer: Senhor, eu posso te fazer pelo menos três pedidos. E qual eram os pedidos de Davi? Pastor, me explique. Eu vou te explicar agora. Ele vai dizer: Senhor, não me lances fora da tua presença, não me lances fora da tua presença, não tire de mim o teu espírito. Era o segundo. E qual era o terceiro? Ele vai dizer: Senhor, restitui-me, Senhor, a alegria da tua salvação. E o quarto, pastor, ele vai dizer: cria em mim, ó Deus, um coração puro. Glória! Sabe o que é que Davi vai
no Salmo 51. Deus pode me arrancar o trono. Deus pode me arrancar a coroa de rei. Deus pode me arrancar o anel de simente, aquele com que eu selo, aleluia, todas as coisas. Deus pode tirar o cedro da minha mão, o cedro que eu tenho nessa nação que o Senhor confiou em minhas mãos. Pode arrancar a coroa, pode arrancar, aleluia, as vestes reais. Pode arrancar, Senhor, o anel. Pode arrancar o trono. Pode arrancar o cedro. Mas não arranca a tua presença da minha vida. Não arranca o teu espírito da minha vida. Não arranca, Senhor, a tua unção da minha vida. A mesma unção do capítulo 16 e do versículo 13. Não arranca, Senhor. Em outras palavras, ele vai estar dizendo: Deus, se a tua presença não sou nada, se a tua unção não sou nada, se a tua unção, Senhor, eu vou carregar. Ele vai dizer: pastor, então, olha, é a mesma coisa. Ele também está dizendo: Senhor, sem a tua unção, aleluia, a carga vai estar sobre o meu ombro. Sem a tua unção, o jugo do inimigo vai estar sobre o meu pescoço. Então eu te peço, arranca reino, mas não arranca unção. Arranca reino, mas não arranca presença. Arranca reino, mas não arranca, ah, o teu espírito. Aleluia, cavadaia, canto, cavadaia, sé. E sobre a minha vida, Senhor. Aleluia, Deus. Aleluia. Aleluia. Eu não sei você, que ele volta a sentir uma unção aqui. Eu não sei você. Eu não sei você. Mas eu estou sentindo aquela brisa que ele ia sentir. Eu não sei você, mas eu estou sentindo a presença dele aqui nesta noite. Ramanturaya canto kovanaya canto kovanase. Aleluia. Uramanaba canto kovanaya canto kovanaba shurmeneme kovanaya. Makamabani sate kope kovanaya canto kute kovanaya canto kovanaya. Ramanturaya canto raya ste kovanaya canto kovanaya se. Ramanturaya canto kovanaya canto kuto kovanaya canto kote kovanaya. De Kubanaya canto, Kubanaya canto, Kuste, Kubanaya canto, Kubanaya. Ramanturaya sene, Kute, Kute, Motre, Kubanaya canto, Kubanaya. Ramanturamanabia sone, Kubanaya sene. Ramanturamanaya canto, Kubanaya canto, Kubanaya. Ramanturaya canto, Kubanaya, Kubanaya sene. Ramanturaya canto, Kubanaba sone, Motre, Kubanaya. De Kubanaya canto, Kubanaba sone, Motre, Kubanaya. Ramanturaya fé, de Kubanaya fé, Ramanturaya fé, de Mountu Kubanaya, Makamamani Saraya, Kurtu Kubanaya, Ramanturama Sure, Nereve Kubanaya, Ramanturaya fé, de Kubanaya, Kurtu Kubanaya, Ramanturama Sure, Ramanturama Sure, Ramanturama Kubanaya fé, Ramanturama fé, de Mountu Kubanaya, Kurtu Kubanaya. Jesus Cristo vai dizer: eu vou derramar poder sobre vocês. Os discípulos vão estar agora no capítulo 2 de Atos, reunidos como nós estamos aqui no mesmo lugar. A Bíblia vai dizer que de repente veio um vento vendente, invadiu toda aquela casa, e de repente, querido, foram vistas línguas repartidas como grande fogo sobre a cabeça de cada um deles. E eles ficaram parados, não. Eles ficaram em silêncio, não. Eles ficaram de boca fechada, não. A Bíblia
Aleluia.